Não sou um computador, logo da banana. Vou clicar aqui. Vou clicar aqui. A cada clique que você der é muito número no computador da skin. Mas aqui no celular não. Na vez que você ganha 1.000. Vai. 200, cheguei. Vocês não vão jogar. Free Fire. Todo mundo consegue falar seu espanhol?